O intenso desejo de difundir responsabilidade política junto à formação profissional e cultural ganhou força na realidade do pós-Segunda Guerra Mundial. Foi nesse contexto que Ying Shou fundou a Fundação Irmãos Shou, em memória de seus irmãos Hans e Sophie, os quais foram executados pelos nazistas. A fundação visou a criação de uma escola que fortalecesse os ideais democráticos através de um design objetivo com forte função social. A Hochschule für Gestalt foi instalada em 1953 na cidade de Ulm, na Alemanha. Mas o seu planejamento vinha desde 1949, pela diligência de Ing e seu marido, Otto Alter, e o ex-barrosiano Max Bill. Este também, o primeiro reitor entre os anos de 1953 e 1956. Um pouco mais tarde, veio Tomás Maldonado, reitor a partir de 1957. A escola de Ulm, com seus professores mais jovens, fez prevalecer uma metodologia estritamente científica e tecnológica, o que fez com que Max Bill fosse afastado de seu cargo de diretoria. Essa proposta dos jovens professores rompendo com as características bauhausianas fez com que os novos padrões curriculares e estéticos fossem instaurados. Extinguiram-se o máximo possível das ideias ativistas vindas da Bauhaus. Entraram em vigor nas grades as disciplinas de metodologia visual e meios e métodos de representação. Em áreas de ensino como comunicação visual e projeto de produto, começou a ter um cumprimento do conceito de informação. Outras disciplinas também entraram em vigor, vindas de outros campos de estudos. Entre elas estavam teoria da informação, sociologia e economia. A inserção dessas matérias teve como objetivo exigir que os alunos da UM tivessem competência crítica tanto no aspecto quantitativo quanto no qualitativo. Com a saída de Bill, a escola de UM foi, em tese, um desenvolvimento e uma tentativa de superação do neoclássico do final do século XIX e das ideias de Hegel. Com isso, houve um apontamento não mais para a estética do gosto, mas sim para a estética da constatação. Considerando os termos pedagógicos já citados, a escola de Ulm é uma antes e uma depois de Max Bill. Porém, em aspectos mais formais, não houve uma diferença tão grande das propostas de Bill e os resultados práticos de Ulm. Observa-se isso quando se compara a colaboradora Brown e os conceitos de Bill, onde percebem-se mais igualdades do que diferenças. Um parênteses. O funcionalismo.
teorizado como a forma segue a função, pelo arquiteto Louis Sullivan, o qual considerava o ambiente e a cultura requisitos essenciais na criação, acabou aliado ao racionalismo, visando então soluções de design que pudessem ser usadas universalmente. Com a tendência de reconhecer apenas uma alternativa para a boa forma que fosse perfeitamente aplicável a qualquer contexto cultural, o funcionalismo foi bastante desenvolvido no movimento Die Good Form, ou Good Design, o qual buscava requerimentos altamente ergonômicos e físicos, mas simples e harmoniosos, aproveitando-se de um uso bastante inteligente da tecnologia. Foram os ideais de Bill que motivaram o desenvolvimento dos maiores exemplos da escola, como a criação de patas ajustáveis, objetos empilháveis e sistemas modulares, além de pesquisas por materiais inovadores e um desenho ergonômico, versátil e adaptável. Mais um parênteses. Foi Bill quem ganhou o prêmio da primeira Bienal de São Paulo. Suas ideias foram predominantes na formação da escola artística chamado Concretismo e no design gráfico brasileiro, principalmente através de Alexandre Vonner, aluno da HFG, e Fred Van Kamp, o qual criou a ESG, Escola Superior de Desenho Industrial, no Rio de Janeiro. O fim da escola de UME deu-se por meio de uma autovotação que ocorreu em 1968. A extinção veio dos choques contínuos do seu programa de ensino racionalista, com a ideologia do neocapitalismo alemão. Havia uma esperança para a democracia no início da escola de UME. Max Bill criou espaço para isso, e foi provavelmente o fim súbito para a experiência pedagógica que garantiu a disseminação mundial de ideias, de forma semelhante a Bauhaus. Jovens, homens e mulheres fluíram da Europa, América do Norte e do Sul, Grã-Bretanha e Japão para a província da Suábia, a fonte de um pretenso conhecimento que estava lá para ser adquirido. Todos eles levaram este programa de volta com eles para seus próprios países. Margit Weinberg-Staber, estudante da HFG. Die Mosa, ein Buch.